mulher... Você vê o quanto é interessante isso, inclusive do seu trabalho, assim, se pegar eu e até você, a gente escrever um livro sobre esse crime, vai ser extremamente técnico e chato. Se você coloca alguém que tem mais essa questão de ir buscando essas nuances... Cria um romance, cria uma literatura. Eu acho que fica mais interessante até de ler, né? É. A gente é excessivamente técnico quando a gente analisa uma coisa dessas, né? Mas pra gente fazer qualquer coisa do entretenimento, você precisa da técnica. E eu acho que o que é muito legal, por exemplo, até a gente tá aqui, ou no meu canal e tudo mais, é quando você consegue traduzir essa técnica, como você faz no seu Instagram muito bem também, o seu também, você traduz essa técnica, que às vezes é tão forense, para algo palpável, palatável, inclusive para desenvolvimento de carreira. As pessoas verem em vocês o desejo de, não sabia que é tão legal. Tão legal. É horrível, a gente tá falando de crime, de morte e tal. Mas se o crime vai acontecer, que a gente tenha pessoas gabaritadas para conseguir chegar ao final.